Ah, sim. Sangue pálido. Bem, você veio ao lugar certo. Yharnam é o lar do sacerdócio de sangue. Você só precisa desvendar seu mistério. Mas por onde um estrangeiro como você começará? Claro, com um pouco de seu próprio sangue de Yharnam. Mas antes, você precisará de um contrato. Tudo assinado e selado. Agora vamos começar a transfusão. Não se preocupe. Aconteça o que acontecer, talvez pareça um mero sonho ruim.
Vocês encontraram um caçador.
Thank you.
Você é aquele estrangeiro? Desculpe, mas não quero nada com você. Deu fora, por favor. Thank you.
Forasteiro vil. Quem abriria a porta em uma noite de caçada? Fora daqui! Agora!